Hello, dear friends. Today, I had the opportunity to make a cement pot rotating knife, 90 cm cement, covered 1.1 m. Please follow along. First, you need to preparate a 3 mm thick iron sheet, electricity. Cutter, brush. We use a brush to paint the pattern on the iron plate. Then, using a cutter to cut according to the just ink line, we will get a preliminary knife just like design ideas then you again use a cutter grind file so that the blade is sharpest as similar to the design as possible then use cutter and filer again to sharpen the one meter edge bevel for the knife this helps during construction when finishing the pot's surface will quickly reach the smoothness you want then you proceed to drill the hole connecting the main blade and the auxiliary blade with the 6mm drill Use the 8 MM drill bit to drill a hole linking the rotary rod and main blade. Iron blade sand knife, extra blade 7 z 0.7 MM, thick iron is okay. Place the main blade on the iron plate and drill a 6 MM hole to link the secondary blade and main blade. Normal pot difference from 1 to 2 cm. Then proceed to assemble the spindle, handwheel to the main blade. Thus, you already know how to make a cement pot by the rotary method. Wish you create many beautiful works. If you have any questions, please leave a message. I will answer when I can. Please help the channel grow by registering channel, like, share. Thank you very much. Olá, queridos amigos. Hoje Tive a oportunidade de fazer uma faca rotativa de pote de cimento, 90 cm de cimento, coberta de 1,1 m. Por favor, acompanhe. Primeiro você precisa preparar uma chapa de ferro de 3 mm de espessura, eletricidade, cortador, escova. Usamos um pincel para pintar o padrão na placa de ferro. Em seguida, usando um cortador para cortar de acordo com a linha de tinta justa, obteremos uma faca preliminar exatamente como as ideias de design. Então você novamente usa um cortador lixa e lima para que a lâmina fique mais afiada o mais semelhante possível ao design. Em seguida, use o cortador e a lima novamente para afiar o chanfro da borda de 1 mm da faca. Isso ajuda durante a construção quando o acabamento da superfície do pote alcançará rapidamente a suavidade desejada. Em seguida, Faça o furo conectando a lâmina principal e a faca auxiliar com a broca de 6 megametros. Use a broca de 8 milímetros para fazer o furo que liga a haste rotativa e a lâmina principal. Lâmina de ferro faca de areia. Lâmina auxiliar 7 0,7 megametro. O ferro grosso está ok. Coloque a lâmina principal na placa de ferro e faça um furo de 6 mm para conectar a lâmina secundária e a lâmina principal. Diferença normal do pote de 1 a 2 cm. Em seguida, prossiga para montar o eixo, o volante para a lâmina principal. Assim, você já sabe como fazer um pote de cimento pelo método rotativo. Desejo que você crie muitos trabalhos bonitos. Se você tiver alguma dúvida? Por favor, deixe uma mensagem? Eu responderei quando puder. Ajude o canal a crescer registrando o canal? Curta? Compartilhe. Muito obrigado. Hola queridos amigos, hoy tuve la oportunidad de hacer un cuchillo giratorio de olla de cemento, 90 cm de cemento, cubierto de 1,1 m, por favor síganme. Primero hay que preparar una plancha de hierro de 3 milímetros de espesor, electricidad, cúter, cepillo. Usamos un pincel para pintar el patrón en la placa de hierro. Luego, Usando un cortador para cortar de acuerdo con la línea Yastink, obtendremos un cuchillo preliminar al igual que las ideas de diseño. Luego, nuevamente usa un cortador. Muele. Lima para que la cuchilla esté lo más afilada, lo más similar posible al diseño. Luego, use el cortador y la lima nuevamente para afilar el bisel de borde de un milímetro para el cuchillo. Esto ayuda durante la construcción, cuando termine, la superficie de la olla alcanzará rápidamente la suavidad que desea. Luego se procede a perforar el orificio que conecta la cuchilla principal y la cuchilla auxiliar con el taladro de 6 megámetros. Utilice la broca de 8 milímetros para taladrar el orificio que une la varilla giratoria y la cuchilla principal. Cuchilla para arena con hoja de hierro. Hoja auxiliar 7C, 7 cm. Mm. 0,7 milímetros. De espesor, el hierro está bien. Coloque la cuchilla principal en la placa de hierro y taladre un orificio de 6 milímetros para unir la cuchilla secundaria y la cuchilla principal. Diferencia bote normal de 1 a 2 cm. Luego proceda a ensamblar el usillo. El volante a la cuchilla principal. Así, ya sabes cómo hacer una maceta de cemento por el método rotatorio. Deseo que crees muchas obras hermosas. Si tiene alguna pregunta, deje un mensaje, le responderé cuando pueda. Ayude al canal a crecer registrándose en el canal, dale me gusta, comparte. Muchísimas gracias.